no La Bombonera. Vamos curtir juntos este grande jogo, Boca Juniors e América do México. Daqui vai sair o adversário de uma equipe brasileira na decisão da Libertadores. Por causa desse fotógrafo aí que você viu saindo, a partida está tendo um pequeno atraso. Tudo pronto agora, o Mário Sanches, chileno, já observa o seu cronômetro. Vai começar Boca Juniors e América do México. Ali o Gustavo Barros Esqueloto ao lado do Mário Sanches. Agora sim começa a rolar a emoção no campo da PSN. E é o Boca. Primeiro toque ali de craque do Riquelme. Já toca a bola para Ibarra. Se manda Ibarra. Se fecha todo. A equipe do América do México ganha arremesso lateral. O time do América. Aí o Sanches para a movimentação. Já fez o toque, buscando o jogador Luna. Você vê que o Luna tem uma proteção no cotovelo esquerdo. O Luna que fez um gol na primeira partida contra o Bolívar nas quartas de final da Libertadores da América. Vai subindo o Boca. A habilidade do Marchand. A tentativa e a bola fica com o goleiro Martínez. Os primeiros movimentos aqui no La Bombonera. O jovem goleiro Martínez da equipe do América do México. E tome bola à frente. Põe para correr o Davino. Por ali também o Calderón. Vai saindo a equipe do Boca com Samuel. Confirmado como titular da seleção argentina, o Samuel. Esse é o cracaço da equipe, o Riquelme. Já fez a abertura o Riquelme. Mais aberto está o Marchand. A marcação em cima dele é do Sanches. Vai subindo o Boca. Daqui a pouquinho eu vou perguntar para o João Bosco. A bola já saiu. João Bosco, a gente já viu aí nesses primeiros movimentos, um minuto e meio de jogo, que o América do México vem como todo mundo esperava, mais fechadinho, né? Mais taticamente com marcações. O De Faria, por exemplo, vai ficar em cima das descidas do Arruabarrena. Quer dizer, vai evitar a descida por aquele lado. E um lado mais forte também do outro, por onde desce os jogadores do Boca, do lateral direito, do Ibarra, o Marchand, é um lado também bastante fechado. E por enquanto o jogo ficou só aqui na direita pela equipe do Boca. Mais uma vez pela direita, vai tentando subir o time argentino. É arremesso lateral, tem pressa o Gustavo, já cobrou, olha a bola no meio, corre atrás dela o Riquelme, a bola passa, mesmo assim o domínio é do Riquelme. Com o pé direito, o toque, é um bom momento, olha a batida, a bola passa à esquerda, quem apareceu foi o Delgado, livre de marcação. Você vai ver porque errou o chute, olha só, ajeitada pro Delgado, ele bateu com a perna direita, a bola passou à esquerda do goleiro Martínez. Uma jogada bem tramada, houve uma falha de posicionamento do América e por muito pouco o Boca não abriu a contagem. Quando inverteu a jogada, buscando esse aí o Riquelme pela esquerda, se abriu toda a zaga do América do México. Vai subindo o América. Stein, jogador chileno, sempre convocado também para a seleção chilena. Bem aberto, se quiser tem o Sanches. Prefere o toque pelo meio, agora sim a bola chega ao Sanches. O Luna vai se mexendo pela esquerda, o Sanches faz o cruzamento. A bola vai passando, olha o América. A bola prensada. Apareceu para fazer o corte o Bermúdez. Tem mais América. Vai pressionando o América do México, Pardo. A bola acabou batendo no jogador De Faria, o brasileiro De Faria. E você vê aí o banco de reservas do Boca Juniors. 1-1, né, Théo? Duas falhas, uma de cada lado por enquanto. E no banco de reservas o Palermo, né? Que voltou no jogo contra o River Plate depois de 6 meses parado, se recuperando de uma contusão. E acabou marcando o terceiro gol do Boca para cima do River. Na semana passada, aqui mesmo no La Bombonera, quando o Boca conseguiu a sua classificação para as semifinais. Aí você vê o Barijo. Tem 2 gols nesta Libertadores da América. Protegendo ali o Silva. Riquelme na cobrança. Muito efeito, buscava o Barijo. O Silva para fazer o corte. A bola volta para o Riquelme. Encara a marcação, Riquelme. Esse conhece, sabe tudo. Melhor para o América. Vai saindo o América do México. Tentava escapar. E a bola bateu em cima do Gustavo Barros Esqueloto, que fica aí sentindo. E agora você vai conferir os suplentes do América do México. E aí eu chamo a atenção para o Hermosillo, jogador mais veterano, artilheiro dessa equipe do América do México. Se parece um pouquinho com o Dinei no Corinthians. Quando entra, sempre deixa o dele.
Luna. Olha a bobeira, a recuperação do Boca, tentativa de fora, a bola bateu na zaga, luta muito por ela o Boca Juniors, melhor para o América. Tem sobra ainda, tentativa de fora para a defesa do goleiro Martínez. Quem bateu nessa bola foi o Traverso. A reposição de bola para o Martínez. Vai tentando o Stein. Se fecha o Boca, está indo detalhe para você o jovem goleiro Cristian Martínez. 21 anos de idade. Esteve na seleção sub-23. Agora é a vez do Boca. Sempre o Machan fez o cruzamento. O Silva acabou falhando, mesmo assim se salva a equipe do América. Uma falta mais dura agora, cometida pelo Traverso. E vai pintar cartão amarelo. Está aí o cartão amarelo para o Traverso. É sempre bom a gente lembrar que na Libertadores, essa falta em cima do Stai. Na Libertadores, não temos, e sim uma multa, $100 por cartão amarelo. Se o jogador toma dois cartões amarelos, aí essa grana vai subindo um pouquinho. E na história dos confrontos entre Boca Juniors e América do México, para que você tenha ideia, muita gente dizendo, olha o Boca, vai subindo o Boca, Barirro. Delgado vai se mexendo, se manda Barirro, vai encarando a marcação, a batida, a defesa do Martínez. Vai aparecendo e aparecendo bem nesse início de partida, o goleiro Martínez. O Barirro é um jogador muito perigoso quando cai pelo setor esquerdo, ele tem facilidade, cara. Ali a torcida ficou pedindo a falta em cima do Barirro, não deu nada, o Mário Sanches Chile. O árbitro chileno, Mário Sanches. Esse é Luna. Já fez o toque buscando o Sanches. É apenas tiro de meta para o Boca. Eu dizia, três jogos entre Boca Juniors e América do México. Você está vendo aí mais uma vez a defesa do Martínez. Isso foi em 78 na Copa Interamericana. Foi uma vitória do Boca e duas vitórias do América. O América que buscou o título dessa Copa Interamericana, vencendo o Boca na Cidade do México por 1-0. Por isso, os mexicanos acham que o Boca não é um monstro tão feio assim não, que tem totais condições de passar pelo Boca e definir a Libertadores da América com uma equipe brasileira, ou Corinthians ou Palmeiras. Aí está o Samuel. Muita gente dizendo também que o Samuel já foi vendido para a equipe da Roma por $20 milhões. Por enquanto, ninguém fala sobre esse assunto, mas que o contrato já estaria assinado. Riquelme. Aquele é o Ibarra. Bermúdez. Ibarra faz o toque buscando o Marchand. Apareceu o Delgado. A tentativa no meio. Tira de qualquer maneira o Silva. A pressão é toda do Boca. Ibarra. Sozinho. A marcação é do Luna. Mais aberto se quisesse, tinha o Delgado. Preferiu o toque no meio. Por isso a recuperação da equipe do América. Pavel Pardo. Já faz o toque. Buscando Lara. Stai. Aí está o Lara. A abertura muito boa para o jogador Calderón, que é argentino. Luna, Calderón. Fica tocando a bola, você vê aí que a equipe da América do México não é nada boba não. O torcedor do Corinthians conhece. Olha só a boa jogada do Lara. Já fez a abertura para o brasileiro De Faria. Toca e toca bem o América. Pardo. Em cima dele Barra. E ali a falta apontada pelo Mário Sanches. O Santibáñez acabou sendo incluído também no banco da equipe do América, que se define com o Salgado pelo lateral direito, com a proteção do Pardo, Silvio Davino pelo meio, o Marco Antônio Sanches pela esquerda, o Lara e o Luna na marcação, o Stai flutuando, o De Faria marcando o Arruabarrena e o Calderón mais liberado à frente. Aí você vê o Alfredo Tena, hoje mais irrequieto, no banco da equipe do América do México. E aí a falta a favor do Boca Juniors. O Boca Juniors que para chegar a esta semifinal da Libertadores enfrentou a Universidade Católica, Blooming, Peñarol, El Nacional e o River Plate. A equipe do América do México, Corinthians, Olímpia, a Liga Deportiva Universitária, o América de Cali e o Bolívar. Olha o Boca, é um bom momento, que toque lindo, para lá, para cá, vai sair o gol! Que golaço!
Agora, João Bosco Toreta. O Boca Juniors tem um, o América do México tem zero. Ah, abriu. Abriu, sem dúvida alguma. A jogada do Arruabarrena foi brilhante. Ele recebeu o passe, deu para o Barizo, Barijo. O Barijo deu de calcanhar na penetração dele pelas costas. Apesar do técnico ter colocado o De Faria na marcação, falhou. O Arruabarrena fez um golaço, 1 a 0 para a equipe do Boca. Um lindo gol. Um gol realmente de jogador sul-americano. Primeiro foi o Barijo, depois limpou e limpou maravilhosamente a Arruabarrena. Boca Juniors tem um, América do México. Time do América do México que veio para empatar o jogo ou sair daqui. Com dois. Olha o América batida, a bola vai passando, passa à direita do Córdoba. Quem tentou foi o Pardo, sair daqui com apenas dois gols de diferença para tentar reverter a situação na próxima quarta-feira na Cidade do México. Só tomou um gol aos 9 minutos do primeiro tempo. A linda jogada do Pardo em cima do Bermudes. Acabou chutando, você acompanha a bola nessa imagem belíssima da PSN. Passou perto do gol do Córdoba. É, quem quer perder de pouco não pode perder uma oportunidade como esta, né, Tom? Olha o Delgado, o cruzamento! Não quer saber de nada. O Boca agora tem dois. O América do México tem zero. João Bosco Toreta. E agora, João? Penetração pelas pontas, o time fechado é o canal. Um pelo lado esquerdo, saiu o primeiro gol. Agora aos 11 minutos, pelo lado direito, Delgado penetrou com muita precisão até a linha de fundo. Colocou a bola pro meio da área. Com o corpo, acabou o Barijo colocando a bola pro fundo do gol. 2 a 0 para o Boca, ameaça agora já de resultado dilatado, né? E aí veio o Barijo que tirou a camisa, não sentiu frio, mas não pode fazer o que ele fez e é passivo do cartão amarelo como ele tomou. 2 a 0, começou detonando o Boca Juniors para cima do América do México. 2 a 0 e só temos agora 13 minutos da primeira etapa. O cruzamento foi do Delgado para a conclusão do Barijo na cara do Salgado. Duas vezes deu bobeira a zaga do América do México. Para que você tenha ideia da importância dessa partida na Cidade do México, em todo o México, hoje, daqui a pouquinho, vamos acompanhar aí o Boca. Olha o Boca, olha o Barijo, para lá, para cá, acabou tocando errado. Hoje, daqui a pouco, no México vai acontecer a partida entre o Toluca, em Toluca, contra o Santos de Torreón. Essa partida que vale aí o título do Campeonato Mexicano, o torneio de verão. Só que no México hoje, Boca e América do México, era só o que se falava nos bares, nos restaurantes e também em toda a imprensa mexicana. Então a final do torneio de verão, que é o Campeonato Mexicano, faz parte das competições dentro do Campeonato Mexicano, como a gente chamaria no Brasil, entre Toluca e Santos, foi deixada totalmente em segundo plano. Só que agora o América do México vai tomando de 2 a 0. Stein tentou ali o toque, a recuperação é do Boca. E a torcida agora se assanha nas arquibancadas do La Bombonera. Você e a PSN curtindo Boca 2, América do México 0. E a falta em cima do Gustavo Barros Esqueloto, irmão gêmeo dele, o Guilherme Barros Esqueloto, machucado, não está no banco de reservas. Ali empurrou nitidamente,
empurrou sim o Bermúdez, o jogador Calderón, a falta apontada pelo Mário Sanches. Aí você viu mais uma vez a falta do capitão do Boca e também do capitão da seleção da Colômbia, o Bermúdez. Vamos para a cobrança dessa falta. Mais uma oportunidade para tentar diminuir a equipe do América. Ali o brasileiro De Faria, a cobrança, bola muito comprida. O goleirão também colombiano, Córdoba, titular absoluto da seleção da Colômbia, fica com ela. Por falar em seleção da Colômbia, no próximo domingo, a partir das 5 da tarde, você vai curtir aqui na PSN, Peru e Brasil, diretamente de Lima, com Marco César e o João Bosco Tureta. E vem aí no próximo mês para você, 24 horas de Le Mans. Você vai curtir aqui na PSN. Tem muito mais para você pintando aí. A PSN está apenas iniciando essa convivência com você. Hoje completando 3 meses e 15 dias. É o canal da Libertadores da América. Mais de 100 jogos para você. Mais uma transmissão com exclusividade. Boca e América do México. Olha o Boca. Ali o toque do travesse e a falta apontada pelo Mário Sanches. A verdade, Theo, é que o time do Boca sentiu que seu Blanco não havia o mesmo respeito. Você não tem o mesmo respeito, perde a personalidade do time do América, que joga em função do Blanco, e partiu para cima. E com 11 minutos, liquidou com qualquer sistema tático armado pelo América, que agora com 2 a 0 está começando a se assentar. Já passamos de 16 minutos nessa primeira etapa. O Boca tem 2, o América tem 0. Aí está o Carlos Bianchi. Terceira temporada na equipe do Boca, 2 títulos. Pedindo tranquilidade para a sua equipe. O time do América do México, que na semana passada jogou em La Paz contra o Bolívar, venceu 2-1, garantiu a passagem para as semifinais e ficou na América do Sul. Ficou treinando no Chile. E o Blanco, depois dessa partida contra o Bolívar, já estava sentindo a contusão. Ficou em tratamento durante toda a semana, mas não deu para ele não. Nem está no banco de reserva, jogador principal do América do México. Olha o Boca. Aí o chute totalmente errado, ficou pedindo ali a falta o jogador Barreiro. Mas a recuperação é do Boca. Vai pressionando o Boca Juniors. Que lindo toque, marcou impedimento, Jorge Dias. Quero ver esse lance de novo. Vai voltando aí o Machão, vamos ver, ó. João. Ele vinha voltando, né? Ele dormiu no ataque, ficou. E quando recebeu o passe estava em absoluto impedimento. A equipe do Boca já conquistou a Libertadores em 77, 78, em 14 participações. E chegou 2 vezes à final, em 63 e também em 79. Nas semifinais chegou 3 vezes, 65, 66 e 91. Novidades nessas semifinais, o Corinthians e o América, né? É verdade, que nunca tinham chegado. Porque Palmeiras e Boca já são experientes. O Palmeiras já chegou a uma final, perdeu, venceu outra. E o Boca tem 2 títulos da Libertadores da América e chegou na final, como eu disse, em outras 2 oportunidades. E vale ressaltar também a excelente participação do México nessa Libertadores, né, João? O Atlas, estreante, chegou nas quartas de final, ficou frente à equipe do Palmeiras. E o América do México, na sua terceira Libertadores, vai chegando aí em uma semifinal, vai lutando para disputar o título com uma equipe brasileira. A situação está difícil, mas vai lutando. Mais uma vez eu repito, um trabalho que fez uma pessoa que eu conheci muito e prezava de uma grande amizade, Juan José Jesus Alvarez, que deu uma afeição em todas as categorias de baixo do México desde 1981. Sempre na cobrança de escanteio, jogador Riquelme. Aí está o Riquelme, faz a cobrança, a bola vai passando. Quase. O Boca chegava ao terceiro com o jogador Bermúdez. O Riquelme tem um dado interessante, é que na partida, quando o Boca venceu o River por 3-0 na semana passada, aqui mesmo, no La Bombonera, o Aymar, cracaço da equipe do River, quis trocar de camisa com o Riquelme. O Riquelme virou para ele e falou assim: na minha casa não entra camisa do River Plate, não. O Riquelme, que já declarou que não tem nenhum interesse em se transferir para a Europa, não quer nem falar em dinheiro, porque além de um jogador do Boca Juniors, é um torcedor
doente do Boca Juniors. Olha só aí, ó, como estava sendo seguro o jogador Bermudes. Isso foi o Silva em cima do Bermudes, João. É, e nós conversávamos sobre isso, essa possibilidade de acabar com isso até com o Arnaldo César Coelho, que hoje trabalha numa outra emissora no Rio. Na Rede Globo. Na Rede Globo. Faz comentários de futebol, de arbitragem. E ele dizia não haver possibilidade. Ora, como não há possibilidade? Tem que haver possibilidade, sim. Isso não faz parte do jogo. Ele quer comparar o basquete. Quer dizer, não há comparação. Mesmo o basquete tem que mudar alguma coisa em relação a faltas. Aí você vê a comemoração, a imagem. Esse lá, a Rua Barrena e Riquelme. Esse ala, a Rua Barrena também não vai durar muito tempo na Argentina. Né? E ali o Barirro, sem camisa, sem nada, nesse frio danado. Nessa noite aqui em Buenos Aires. Olha... O América, olha o Stein, a tentativa de fora. Tranquilo, Córdoba. O Arrabarrena, que já foi convocado duas vezes para a seleção da Argentina. Dessa vez, não foi. Ali mais tenso agora, o Alfredo Tena. Treinador da equipe do América do México. Já passamos de 20 minutos nessa primeira etapa. Vai subindo, olha a bobeira. Luna faz o toque. Quem chega por ali é o Pardo. A recuperação é do Boca. É o começar de novo da equipe do Boca Juniors. Riquelme fica pedindo pelo meio. Vai embora o Boca. Já tem gente impedido, não marcou nada. Quem sabe o terceiro. Vai saindo, olha o terceiro, olha o terceiro, olha o terceiro, olha o terceiro. Que golaço! Gol! Faz o segundo gol dele da Libertadores da América. Agora! Aos 21 minutos da primeira etapa. Outro lindo gol do La Bombonera. Você vê aí. No ângulo invertido, limpou todo mundo, levou o goleiro Martínez e entrou quase que com bola em tudo para dentro da rede do América do México. Aos 21 minutos do primeiro tempo, Boca tem 3, João Bosco, América tem 0. Todo mundo preocupado com o Barreiro, que estava em condição ilegal, impedimento pelo meio, se colocou mal, a soltura de bola foi demorada, essa soltura de bola foi feita com muita precisão, porque o Marchand entrou por trás da zaga, em condições absolutamente legais. Olha, olha o quarto. Deu condições, pode sair mais um para fora, mas agora estava. Quero ver a jogada, mas tive a impressão que estava totalmente impedido, viu, João? Outra jogada do jogador Riquelme. Ele dá a bola para o jogador entrar em diagonal. O Gustavo. É, veja aí que a zaga parou. Mais uma vez, me pareceu as costas dessa jogada, sim. Mas a anterior não. A anterior ele entrou em condições pelo setor esquerdo. E acabou fazendo, esse foi o Gustavo Schelotto. Mas a jogada do Marchand foi brilhante. Ele entrou por trás da zaga com absoluta tranquilidade. Venceu o Martínez com muita categoria. Colocou no fundo do gol. 3-0 para o Boca. E o Lara recebeu o cartão amarelo por reclamação. A equipe do Boca vai estraçalhando o América do México. 23 minutos do primeiro tempo. O Boca tem 3, o América do México tem 0. E você em todo o Brasil, você torcedor do Palmeiras, torcedor do Corinthians, torcedor do futebol brasileiro, vai observando aí essas duas equipes, do jeito que está jogando o Boca, deve ser o adversário de Corinthians ou Palmeiras na final da Libertadores. Já pensou uma final? Boca e Palmeiras, Boca e Corinthians, parada duríssima, principalmente aqui no La Bombonera. A primeira partida da final da Libertadores vai ser fora de São Paulo. Olha como toca rapidamente a bola essa equipe do Boca. Bola muito comprida, vai saindo para a lateral. Vai nada. Já pegou o Marchand. Vai encarar a marcação. Faz o toque, buscando o Ibarra. Vai saindo a equipe do América. Tem um jogador do Boca caído. O Pardo. Estava com a bola, parou o jogo, Mário Santos, eu dizia. Na final nós vamos ter a primeira partida ou na Cidade do México ou aqui em Buenos Aires. E a segunda partida, a partida decisiva, olha só de novo aí, limpou todo mundo o Marchand para fazer o terceiro gol. A segunda partida dia 21, a primeira partida decisiva dia 14, a segunda partida dia 21. Em São Paulo, no Morumbi. Ou com o Corinthians ou com o Palmeiras. Porque o Palmeiras poderia jogar no Parque Antártico, mas já há uma conversa aí com a Confederação Sul-Americana que a decisão, no caso do Palmeiras, seria no Morumbi também. Bom, o árbitro teria que ter tirado o cartão. Não sei se tirou, mexeu ali, não sei se ele tirou. Mas não tirou para o Silva. Ele vai perguntar quem foi que deu agora para o Bandeirinha. O Silva deu uma pancada no Barirro,
de ser eliminado da partida, não o amarelo, mas o vermelho. Teria que tomar o vermelho. Não poderia, hipótese alguma, deixar de advertir o jogador Silva, que deu uma entrada criminosa no Barreiro. Ele foi lá, conversou e por enquanto não tirou o cartão amarelo não. E você viu naquela imagem ali como fica próxima a linha lateral que divide o campo do que seria num estádio maior a pista de atletismo. Você vê o que é a distância pequena entre a linha do gramado lateral e o banco, tanto do América do México como também do Boca Juniors. Agora a torcida do Boca vai fazendo uma festa muito bonita atrás do gol do Martínez, fica pulando na arquibancada e aproveita também para espantar o frio de 7 graus aqui em Buenos Aires. Vai vencendo o Boca Juniors e a torcida argentina vai fazendo uma linda festa no La Bombonera. Vai subindo o América, melhor para o goleiro Córdoba. Já passamos de 25 minutos. E agora, João Bosco, o que, que dá para fazer no América do México se você fosse o Alfredo Tena depois desse ataque? Que lá vem o Boca. E sempre que desce, desce com muito perigo. A batida de fora é apenas tiro de meta. Se você fosse Alfredo Tena, fazer o quê com 3 a 0, passados 26 minutos da primeira etapa? É, ressuscitar o Blanco. Essa, é só essa a solução? Só essa, não tem, porque o time perde a personalidade total e completamente sem o Blanco. Está mal esquematizado, está perdido em campo, não está bem assentado taticamente. Contra uma equipe que é dirigida há 2 anos pelo Bianchi, que tem essa meninada na mão, nasceram no Boca esses meninos. Olha o Boca. E você vai acompanhar também no intervalo como a cidade do México está recebendo essa partida. Boca Juniors e América do México, temos um link ao vivo com a cidade do México e você vai ver no intervalo da partida aqui na PSN, o canal da Libertadores, a paixão no esporte. Eu digo ressuscitar o Blanco em termos de contusão, né, Pedro? Porque o moço está muito vivo, né? Bem vivo, graças a Deus. E é um excelente jogador de futebol. Pode se transferir para o futebol europeu no segundo semestre. Tá aí o Boca ganhando de 3 mesmo assim. Não afrouxa a marcação. É muito bom, pessoal do Palmeiras, do Corinthians, observar isso. Está vencendo por 3 e a marcação é a mesma do início do jogo. Olha só como vai dando duro aí. Até mesmo o Barijo, que é um atacante. Agora tem 3 gols nessa Libertadores. É o artilheiro do Boca Juniors. E ali a falta apontada. Mais uma falta para o Boca Juniors. Você vê o Pardo, Carlos Bianchi e o Gustavo Barros Esqueloto, o homem que recebeu a falta, 26 anos de idade, volante. Falei agora há pouco do Barijo com 3 gols, também com 3 gols o lateral Arruá Barrena. Saiu por ali o jogador De Faria, vai tentando o América do México, tá livre o Luna, é para ele, com liberdade o Luna, encara a marcação o Luna, vai embora o América. Tenta o De Faria, melhor para a Rua Barrena. Ainda tem sobra com Lara. Faz o toque para o Stai. Não tem ninguém para passar essa bola. É a recuperação do Rua Barrena. A abertura com Delgado. Já fez o toque o Delgado. Vai se mandando o Riquelme. A abertura com o jogador Ibarra. Tentou por ali o Barijo. A recuperação do América do México. Esse é Luna. Já passou livre o jogador Sanches. Prefere o jogo lá pela direita. Ficou pedindo a falta o De Faria. Não marcou nada o Mário Sanches. Vamos chegando a 30 minutos nessa primeira etapa. Boca Juniors tem 3, América do México tem 0. Machan, Arruá Barrena e Barijo. Os 3 que marcaram para o Boca Juniors. Riquelme. Samuel. Já fez a abertura. Vai embora o Delgado. Tentou de fora o Delgado. É apenas tiro de meta para o América. O primeiro erro do técnico Alfredo Tena foi quando o Blanco, né, não poderia se entrar. Teria que ficar de fora. Ele colocou o De Faria.
Eu acho que o Hermosillo é muito mais jogador. Fraquíssimo dentro do De Faria. Não bloqueia de Sidorra Barrena, não faz nada em campo. Quer dizer, pisou na bola, tem uma participação muito fraca, né? O brasileiro De Faria. O Hermosillo é muito mais jogador. Então, realmente, o primeiro gol desmontou qualquer sistema tático da equipe do América. E você falava do Hermosillo, ele que é um jogador mais tarimbado, jogador veterano. E o Alfredo Tena deixou claro nos treinamentos no Chile, na semana passada, nessa semana, João, que entraria com uma equipe mais experiente para decidir, para segurar a onda aqui no La Bombonera. E aí ele fez o contrário, né? O Hermosillo ficou no banco, talvez seja o jogador mais experiente dessa equipe do América do México, e colocou o De Faria, que é o jogador mais inexperiente, vamos colocar assim. Aí o impedimento apontado pelo senhor Jorge Dias, está aí no detalhe para você. Você vê o Arruá Barrena, a bola bateu no jogador do América do México e acabou explodindo no Carlos Bianchi, que é o treinador do Boca Juniors. Vou começar de novo do América do México. Estamos chegando a 31 minutos nessa primeira etapa. 3 Boca, 0 América do México. Um passo gigantesco vai dando Boca para conseguir a sua vaga na final da Libertadores 2000. Premiação superior a 8 milhões de reais. Mas é um time valente esse time do América do México. Ainda acredita. Vai pressionando. Cortou Bermúdez. Vem para fazer a marcação o Luna. Melhor para o Samuel, para o Arruá Barrena. Já fez o toque para o Riquelme. Esquisito ali o Riquelme. Atrasou essa bola para o Bermúdez. Teve o domínio na coxa. Olha para trás, não tem ninguém. Por isso está jogando com tranquilidade. Mais aberto o Machan, quis. Ali você viu mais uma vez o Alfredo Tena. Já fez o toque para o Riquelme. Que chama Arruá Barrena. Delgado. Tá livre o Machan. Quis. Faz o toque. De cabeça o Silva. E agora sim o Luna põe no chão. Arma a jogada. Dias. Era o De Faria por ali. Quem fez o lançamento. E a falta apontada pelo árbitro chileno. Lembra você que neste domingo, a partir das 5 da tarde, Peru e Brasil, eliminatórias para a Copa 2002, Coreia, Japão. Você vai curtir aqui na PSN com Marco César e com João Bosco Tureta. No sábado começamos com esta rodada das eliminatórias com Uruguai e Chile. A partir das 5 da tarde do sábado, horário de Brasília. Vai subindo a equipe do Boca, Machan, tem liberdade o Machan. Já se mexe o Riquelme. Olha o Machan, a tentativa com o Barirro. Veio para fazer o corte o jogador Davino. Esse o brasileiro De Faria. A recuperação é do Riquelme. Barirro vai se mexendo pelo meio. Delgado, o toque errado. Melhor para o Pardo. De Faria, Pardo. Vai embora o Pardo. O toque errado para o Calderón. Facilitando as coisas para o Samuel. Gustavo Barros Esqueloto. Esse aí Barra. Jogador de muita raça. Jogador que gosta de subir ao ataque, mas hoje fica um pouco mais preso, porque o Luna sempre está nas costas dele. Lara. Sanches. Vai se mandando o Luna. 3 do Boca em cima. Alguns jogadores do time do América entraram inclusive com chuteira errada, né? Com trava baixa. Por causa do Calderón, De Faria, o próprio Stay estão caindo em campo, escorregando a todo instante. Entraram com a chuteira errada, além de tudo, né? Além de ser desmontado completamente o time. E aí a falta em cima do Barirro. Tá certo que é na intermediária, mas o Riquelme é craque, gosta de bater daí. Você tá vendo aí a falta cometida pelo Pardo em cima do Barirro. E é o Riquelme quem ajeita com muito carinho. A preocupação do Martínez
vai orientando a formação da sua barreira. Por ali o brasileiro De Faria, um pouquinho mais recuado fica o Gustavo Barros Esqueloto, autorizado vai ser o Riquelme, vai para a cobrança o Riquelme, aí está a cobrança, jogada ensaiada, tira a zaga. Olha só, essa bola vai passando a defesa do Martínez. Enquanto o adversário está nocauteado, é preciso fazer gols. O time do Boca já chegou a fazer 5 gols aqui contra o Blumen no primeiro tempo. E, na verdade, ontem o Corinthians poderia ter feito 5 no Palmeiras no primeiro tempo. Poderia ter ganho com extrema facilidade. Aí o que ocorreu? No intervalo, um técnico muito inteligente chamado Luiz Felipe Scolari consertou seu time, tomou o terceiro gol, chegou ao empate. Quase chegou a 4-3 numa jogada do Euler que o Pena acabou estragando. Então o Boca tem que fazer esse resultado. Mais um gol estaria praticamente liquidado o América em seu campo, que não iria tirar essa diferença até. E o Bataglia está no aquecimento pela equipe do Boca Juniors. Deve entrar no lugar do Travesso, que deve ter sentido uma contusão. Lara, capitão da equipe do América do México. Vamos chegando a 36 minutos. Vem o cruzamento, a bola vai passando. Quem cortou foi o Samuel. Mais uma vez, o Lara. Tá livre, hein? Abertura pro Luna. Vai se mandando o jogador Sanches. Faz a inversão, corre atrás dela o De Faria. Tem o domínio, mas chega a marcação do Arruabarrena. E faz o corte o Boca Juniors. Mais uma vez o América fica tocando pelo meio, não tem muita opção. Continua no aquecimento o Bataglia. Esse é Sanches. Faz a movimentação para o Stai. Quem veio para fazer o corte, tentar no corte o Barirro. Vem arremesso lateral a equipe do América. Pavel Pardo na cobrança. 3-0 vai vencendo o Boca Juniors. Pavel Pardo luta com 2. A sobra ainda é do América. O arremesso lateral já cobrado, tem pressa. Stein fica pedindo, é para ele. Tentou sair de 2, fica difícil. A recuperação do Boca Juniors. E agora com espaço, hein? Se manda o Ibarra. Encara a marcação do Luna. Para lá, para cá, não tem ninguém para passar essa bola. Vai para jogada individual. Limpa 2. Chega por baixo para fazer o corte. É arremesso lateral para a equipe do Boca. Hugo Ibarra, 25 anos de idade, no detalhe para você. Quem fez o corte foi o Davino. O Davino tem um detalhe interessante. O pai dele, o Jorge, é argentino e jogou nas categorias inferiores do Boca Juniors. Depois foi para o México, aí nasceu o Davino, que é mexicano. Olha a batida de fora. Um tirambaço do jogador Riquelme, assustando o goleiro Martínez. Martínez que não está com frio. Manga curta, não é? A camisa de goleiro que ele lançou diferente. Tecido leve, mas ele está quente para chuchu, viu, Théo? Tem muito trabalho, né, João? Tem muito trabalho. O ataque do Boca não dá sossego, não, para o goleiro Martínez. Olha o Boca aí, ó. Vai chegando mais uma vez. Barirro para lá, para cá, limpa a jogada. A tentativa era com o Riquelme. Aparece para fazer o corte o Lara. Tenta sair a equipe do América. Fica mostrando o lado direito. Prefere o jogo com o Luna aqui do lado esquerdo. Stai. Lara. Está livre o Lara, hein? Pode tentar de fora. Vai embora o Lara. Faz a abertura. Vai pintar o cruzamento. A bola vai passando. De Faria. Chegou ali na sobra o Bermúdez. Silva, um pouquinho mais recuado. Quem apareceu foi o Salgado. Aí está o Sanches. Pra lá, pra cá. Limpou 2, ganhou arremesso lateral. O último a tocar na bola foi o Travesso. E continua no aquecimento o jogador Bataglia. O Bianchi, ele tinha parado, o Bianchi foi lá do lado dele e falou assim, não pode continuar correndo. E aqui tem que aquecer muito. E pior que já vamos chegando aí aos 40 minutos do primeiro tempo. Daqui a pouco ele aquece, aquece, aquece e acaba o primeiro tempo. Olha a bobeira.
Lara. Está aí. A tentativa é com o Calderón. Quando ele pega na bola, a torcida argentina começa a vaiar ele, que é o jogador argentino. Saiu o Calderón. Vem arremesso lateral. Em cima dele quem estava era o Samuel. O toque, a batida. Quem estava por ali, o Luna, passou à esquerda do Córdoba. Fato curioso agora é que ele apanhou a bola antes dela transpor a linha. Ele esperando ela sair. A bola não havia saído toda. Ele acabou colocando a mão na bola, seria toque. Aí você viu o estilo do jogador Luna para bater nessa bola na imagem exclusiva da PSN, do canal da Libertadores da América. Convido a você na próxima terça-feira. Vamos estar juntos com a segunda partida de Corinthians e Palmeiras. Olha o Stein, um bom momento para o América, para lá, para cá. Tentou invadir a área, tem a sobra batida de fora. Ela explodiu em cima do Ibarra. Se salva o Boca. Na próxima terça-feira, a partir das 9:30 da noite, você curtindo aqui na PSN, Palmeiras e Corinthians. E depois na quarta-feira, diretamente da cidade do México, do estádio Azteca, você vai curtir também com o Marco César e com o Lano Brito, a segunda partida América do México e Boca. Lara faz a abertura, a Rua Barrena. O corte é do Boca, se manda o Boca. Já passamos de 41 minutos nesse primeiro tempo. O Boca tem 3, o América do México tem 0. Aí a categoria do Riquelme, vai encarando todo mundo, faz o toque. Um excelente lançamento, o Barirro está na área. Vai chegando o Riquelme, vai tentar limpar em cima de dois. Aí fica difícil. Luna. Agora é a vez do América do México. E o Calderón, muito bem marcado, fica correndo para lá e para cá. Esse é o Stey. Olha o Stey, olha o Stey, o Stey, a batida. O chute fraco do Stein. E a bola passa à direita do goleiro Córdoba, mas é escanteio. Aí você vê o Stein. Na realidade não foi ele quem bateu nessa bola não. Olha aonde pegou essa bola ali no Ibarra. O chute de fora da área que explodiu no Ibarra. Está aí o Pardo. Para a cobrança do escanteio, Pardo. Daqui a pouquinho vamos saber como está o clima na cidade do México. Foi lá em cima o Córdoba para ficar com essa bola. Um lance difícil. É o Bosco, já passamos de 42 minutos nesse primeiro tempo. A sua análise por aqui, por enquanto, 3 Boca, 0 América do México. Boca destruindo a América do México. É, o América conseguiu sair depois do terceiro gol, se estabilizar do meio para frente, mas não está conseguindo fazer as jogadas que o Pardo faz pelo setor direito. São jogadas de cruzamentos. E com as penetrações do Blanco, que não está em campo. Mas melhorou bastante o América. Pardo de Faria. Passar pelo Arrua Barrena é uma tarefa dificílima. Mais uma vez, fica com Arrua Barrena. Tem muita velocidade, jogador de muita raça. Arrua Barrena. A inversão de jogada para o Marchand. Para, olha. Em cima dele está o Luna. Faz o toque no meio para o Riquelme. Já vai passando Arrua Barrena. Prefere o toque à frente. Delgado. Já se mandou o Marchand. Abertura para o Ibarra. Subiu pouco nesse primeiro tempo o Ibarra. O mesmo aconteceu também com a Arrua Barrena. Quando subiu no início da partida, aos 9 minutos, acabou marcando um gol o Arrua Barrena. É arremesso lateral para o Boca. Realmente o técnico Alfredo Tena tem que mexer no time, além de estruturar de uma outra forma, colocar imediatamente o Hermosillo no campo em lugar do De Faria para tentar consertar e diminuir, fazer pelo menos um gol para diminuir o resultado para 2 a 0, 2 gols de diferença. Olha só a falta em cima do Barirro na entrada da área, ali para o Riquelme. É do jeito que ele gosta, hein? Bater com a perna direita. Um momento de muito perigo para o goleiro Martínez. Ajeita com carinho. Todo mundo está esperando o cruzamento. Mas se quiser daí, pode tentar o gol do jogador Riquelme. Ele olha para o gol, olha para a área. Todo mundo espera o cruzamento. Gustavo Barros Esqueloto na área. Riquelme faz o cruzamento. A bola vai passando exatamente para o Gustavo
mas a bola já tinha saído e apenas tiro de meta para o América do México. Vamos chegando a 45 minutos neste primeiro tempo. O Boca tem 3, o América do México tem 0, você está vendo aí. A bola já tinha realmente saído quando tocou nela o Gustavo Barros Esqueloto. Mais uma vez para você, no detalhe. Luna encara a marcação do Ibarra. Faz o breque o Luna. Um pouquinho mais atrás chama o Lara. Já fez a abertura o Lara. Vai subindo o América do México. Calderon. É para ele de novo. A Rua Barrena para fazer o corte. Silva. Muito à frente o Silva. A bola fica com o Davino. Para o Sanches. Já passamos de 45 minutos. Luna. Já já para você. Novamente os 3 gols dessa primeira etapa. Ficou pedido ali o escanteio Sanches, mas é apenas tiro de meta, aponta o Mário Sanches do Chile. Fez uma boa arbitragem, João? Fez uma boa arbitragem. Foi muito sério o time do Boca para fazer o resultado. Não brinca como brincou o Corinthians contra o Palmeiras. Fez 3-0 e poderá chegar um placar muito mais dilatado no segundo tempo. Aí está, final do primeiro tempo no estádio La Bombonera, aqui em Buenos Aires. O Boca Juniors vai vencendo o América do México por 3-0. Um gol do Arruabarrena, um gol do Machan e um gol do Barirro. Vamos ver o que vai fazer o Alfredo Tena nesse intervalo de jogo para tentar acertar as coisas, tentar aí pelo menos 1-2 gols para no final do primeiro tempo. No intervalo teve que colocar um cobertor, né? Porque o frio que faz aqui é impressionante. E olha só a torcida do Boca gritando Palermo, Palermo, Palermo. Ele que fez o terceiro gol do Boca frente à equipe do River. E ali o Palermo acabou cumprimentando o jogador Calderón, que também é argentino. O Palermo que fez o terceiro gol da equipe do Boca contra o River na segunda partida das quartas. Para se fazer o banco do lado dos vestiários. E por isso um pouco de demora para o início dessa segunda etapa, já que os jogadores atravessaram o campo para ficarem ali no banco de reservas. Aí está o Mário Sanches, árbitro chileno. Ele que já apitou 2 jogos do Boca, né? Em 96, um 0-0 com o Cruzeiro e um 3-1 para o Palmeiras. E volta a rolar a emoção no campo da PSN. É a segunda etapa de Boca Juniors 3, América do México 0. Vamos ver se o América do México aí desconta pelo menos uma vez. Na substituição, entrando o Batalha. No detalhe para vocês, saindo o Travesso. Pelo menos um gol aí descontando o América do México. Aí vai com mais otimismo, né? Uma perspectiva melhor para a segunda partida na próxima quarta-feira na Cidade do México, onde o Boca também vai enfrentar a história da altitude, né? Cerca de 2.500 acima do nível do mar, a Cidade do México. Vai subindo a equipe do Boca. Se mexe o Barirro. Olha o toque no meio, deixou passar essa bola o jogador Riquelme. Delgado, Riquelme. A recuperação do Lara. Vai subindo o Vidia. Primeira vez que pega na bola o Vidia. Ele que entrou no lugar do De Faria. Já fez o toque o Vidia. Tentava por ali com o jogador Calderón. Se mandou o Calderón. Vai começar de novo da equipe do América do México. Aperta a marcação Marchand. Melhor para o Bermúdez. Tem mais América. Livre o Pardo. Já recolheu, se manda o Pardo. Mais uma vez o Pardo. Sai da marcação do Arruabarrena. Vem o cruzamento, a bola vai passando. Quem fez o corte foi o Ibarra. Bom, taticamente já deu para definir o América. O Vigia vai para o meio de campo. E o adiantou o Stay. O técnico Tena adiantou o Stay para jogar ao lado do Calderón. E o Pardo faz a sua primeira jogada característica nesse segundo tempo. E a torcida do Boca gritando, cantando, né, nas arquibancadas. Dá-lhe Boca, dá-lhe, dá-lhe Boca. Aí está o Riquelme. Tentava o jogador Delgado. Agora é a vez do América. Calderón. Vidia. Stay. Luna.
Vai subindo o Sanches. Tenta penetrar na zaga do Boca, o América. Calderón, é um bom momento, a batida de fora, a defesa do Córdoba. Quem bateu nessa bola foi o Stein, depois de ser ajeitada pelo Calderón. Estamos chegando a 3 minutos nessa segunda etapa. Boca na frente 3 a 0. Vidia. Davino. Salgado. Vidia. Calderón. Deixou para o Stein, mas deixou na fogueira. Mesmo assim o Stein limpou a jogada. Livre de marcação tem o Pardo. Salgado. Aí o Pardo. Se manda o Pardo. Toca com mais velocidade a equipe do América do México. Samuel. Grande zagueiro Samuel. De repente no segundo semestre você vai continuar vendo o Samuel aqui na PSN, só que no campeonato italiano, na equipe da Roma. Vai embora o Riquelme. Adiantou demais essa bola. Mas a sobra ainda é do Boca. Abertura para o Delgado. A tentativa era com o Barirro. Acredita o Barirro. Sai ali por baixo o Martínez para ficar com a bola. Aí está o Carlos Bianchi. Com uma alteração apenas, o técnico Alfredo Tena conseguiu corrigir parcialmente sua equipe. Melhorou, está jogando igual para igual. Vai buscar o gol, é evidente que se abre também. Ali o Barirro. Veio por baixo para fazer o corte o Davino. Vamos sentir um pouco da energia da torcida do Boca. Fica bonito, bonito, bonito na Bomboneira. Aqui em Buenos Aires. Uma festa realmente muito bonita da torcida do Boca Juniors. Você observa na imagem como a torcida fica pulando ali atrás do gol do Martínez e também do gol do Córdoba. É o pessoal que assiste o jogo de pé. Fica pulando e cantando Dale Boca, Dale, Dale Boca. Se muitos não estiverem todos como eu, ali caberia muito mais, né? Então, por isso, se o povo engordou um pouco, diminuiu o espaço. Você quer dizer que você está gordo, João? Não, um pouquinho, né? Mas ali não caberia o tanto. Você viu que diminuíram 10 mil. Então, aqui a carne é boa. Deve, o povo deve ter engordado um pouquinho e diminuiu o espaço do estádio, né? E tem também o lado da segurança, né, João? Todos os estádios agora com menos gente, segurança com relação à própria estrutura do estádio, segurança também com relação aos torcedores que, sem dúvida nenhuma, estão mais violentos do que no passado. E porque também é diferente da Europa, né? Em toda a Europa, onde o povo assim, sentado calmamente, e aqui não, ficam todos pulando, a estrutura realmente vai abaixo. Aí vai subindo a América do México. Stein. Toque errado do Stein. Olha o Barirro como fica pedindo na frente. Era para ele. Mas fica com Silva. Estamos chegando aí a 6 minutos. 3 Boca. 0 América do México. Impedimento apontado pelo Jorge Dias. No detalhe, o impedimento do Calderón. Incrível, né? O Calderón de frente para a jogada. Não pode ficar impedimento. O jogador da experiência dele de frente para a jogada. E aí o Alfredo Tena falando aí, aí, aí. Então está perdendo uma marcação do ataque da sua equipe do América para cima da defesa do Boca. A pressão na saída de bola do Boca Juniors. Eu lembro a você que no próximo domingo, olha o Barirro, olha o Barirro, pode sair o quarto, pode sair o quarto, a batida. Gol! É do Boca! Bobeira da zaga do América do México. Apareceu o Barirro para fazer o quarto gol dele nessa Libertadores da América e fica caído aí Antônio Barirro. Esse é o nome da fera. Aos 6 minutos da segunda etapa. Agora o Boca tem 4, o América do México tem 0. Ficou sentindo o Barirro, João Bosco? Ficou sentindo o Barirro na jogada. Uma bobeira do Sanches, o Marco Antônio Sanches, que foi retardar a bola para o Davino. Não observou a presença do sempre ativo e esforçado Barirro, um jogador que tem muita força física. Ele bateu o marcador, tomou a bola do Davino, foi
e fez o quarto gol, o que agora dá uma tranquilidade absoluta e total ao Boca, e não tenho dúvidas que o Boca está classificado. Nas imagens da PSN você viu a vibração do Córdoba, e depois do gol também aí não adianta, né, Sanches? O Chegra para lá do Sanches em cima do Barirro, que vai se preparando para voltar. Já foi atendido, vai se preparando para voltar o homem do quarto gol. Ele que também fez o segundo gol da equipe do Boca. Dois gols nessa partida, Barirro. Agora o artilheiro isolado da equipe do Boca nessa Libertadores com quatro gols. Com três tem Arruá Barrena. Ali a falta apontada pelo Mário Sanches. Eu dizia antes do gol, lembrando que no domingo, a partir das 5 da tarde, você vai curtir aqui na PSN, Peru e Brasil, ao vivo, diretamente de Lima, com Marco César e com João Bosco Tureta. Aliás, vamos mostrar para você nesse final de semana, duas partidas no sábado, três no domingo, as cinco partidas das eliminatórias Copa do Mundo 2002, Coreia e Japão. Começamos com Uruguai e Chile, às 5 da tarde do sábado. Vamos para a cobrança de falta para a equipe do América do México, que vai perdendo por 4 a 0 aqui no La Bombonera. A cobrança sem nenhum perigo. Agora, João, 4 a 0, uma equipe entrar em campo, sabendo que tem de vencer por 4 gols, a situação é muito, muito complicada para o América do México, né? Apesar que tem muito jogo pela frente ainda aqui no La Bombonera. Aí deve ter dito agora, alguém deve ter dito lá sentado no sua poltrona em São Paulo, Rio, Brasília, não é? Não, mas o Bosco não falou que o Alfredo Tena havia corrigido o time? Corrigiu, sim. Agora, ele não tem culpa de uma jogada individual. Houve um problema, um erro individual, uma falha individual. Havia uma correção no time, taticamente, do time do América, que jogava bem nesse segundo tempo, estava consertado a equipe. Agora, o seu Marco Antônio Sanches fez uma bobeira total e completa, numa devolução de bola errada para o Davino, passou no meio, roubou a carteira dele, o jogador Barirro, bateu-lhe a carteira, foi lá e conferiu fazendo o quarto gol. Pois é, se o Barirro está sentindo, olha só, já se preparando ali o Palermo para entrar na equipe do Boca. O Barirro está sentindo, eu ia falar isso. Se o Barirro está sentindo, que tal colocar o Palermo aí, né? Que o La Bombonera vai abaixo. O técnico não vai ser louco agora de querer colocar o garoto Christian, né? Terá que o Jiménez, Christian Jiménez, ele terá que colocar talvez o Palermo por força até da própria torcida. 4 a 0, tá tranquilo. O outro pode jogar com tranquilidade, né, Théo? É verdade. Aí o Barirro, você revendo o momento da comemoração do jogador Barirro. Tem dois jogadores do Boca no aquecimento. Estão do lado oposto da cabine da PSN aqui no La Bombonera. Vai subindo o Boca. Aí está Ibarra. E aí uma falta mais dura. Se quiser, pode dar o cartão amarelo, seu Mário Sanches. Uma falta mais dura em cima do Ibarra. Tentou a jogada individual, você vai rever aí o lance, ó. Dois entraram em cima do Ibarra. Primeiro o jogador Pardo. E depois o Davino. O Ibarra que foi jogador do Colón. Sim, aqui nós temos torcida do Colón. Tem Boca, mas aqui também, ao nosso lado, tem torcida do Colón. Aí vai voltando o Samuel. Ele quem tentava a finalização. Enquanto isso, a gente fala do Calderón na equipe do América do México. Calderón, olha só que festa bonita, ó. Festa bonita, realmente. Essa é a festa que a gente quer ver no futebol. Não é essa história de bomba, de briga. É o espetáculo, né? A gente quer ver o futebol bem jogado e alegria nas arquibancadas e mesmo fora dos estádios. A alegria que a gente está vendo hoje aqui no La Bombonera. O Calderón falava, ele que joga no América do México, já jogou no Estudiantes de La Plata e também no Independente. Aí depois foi para o futebol mexicano. Já passamos de 11 minutos nessa segunda etapa. Boca tem 4, 0 para o América do México. A essa altura o Rio já tomou 10 tequila no Sports Bar, né? Lá na Cidade do México. Na Cidade do México. O torcedor do argentino tomou para comemorar e o outro já para esquecer. Lá no Jupes, você viu aí o link da PSN com a Cidade do México. O que me chamou a atenção também foi o Carlos Bianchi, né? A equipe ganhando de 4 a 0, ele foi ali à beira do gramado e vamos, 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 pedindo para a equipe partir para cima, quer mais gols. O Carlos Bianchi. Vai saindo América do México, Silva.
faz a abertura para o jogador Salgado. Vem buscar o Vidia. Aí está o Vidia. E vai entrar Palermo. Loucura, vai a loucura lá, Bomboneira, olha aí. Olha a torcida gritando, Palermo, Palermo, Palermo. O que é um ídolo, né? Depois de 6 meses, voltou em alguns minutos, fez um gol, aí está ele se preparando, tomando uma água, já cansou com aquecimento. Mas ele realmente é uma figura muito querida. E dizia o Bianchi que ele teve problema porque com o Palermo no time ele tinha pelo menos a média de um gol por jogo. Quando o Palermo saiu, essa média caiu, melhorou agora na Libertadores. E o Sanches tentou escapar, o Sanches. A recuperação é do Boca, foi puxado ali o jogador do Boca. A falta apontada pelo Mário Sanches. Está aí o Palermo, prontinho para entrar. Deve sair realmente o Barirro, que sentiu depois do gol. Exatamente o Barirro, fez 2 gols. Vai sair aplaudido e vai entrar super aplaudido o jogador Palermo. Olha o clima do La Bombonera. E aí está o Carlos Bianchi. Uma coisa que me chama a atenção nessa equipe do Boca, você torcedor do Palmeiras, do Corinthians, você torcedor brasileiro, a comissão técnica também do Palmeiras, do Corinthians, que está assistindo essa partida, é uma equipe muito unida, né, João? Eu diria que é um grupo que a gente tem aí o quê? Tem o Riquelme, que é um cracaço. Depois a gente tem jogadores bons, mas de craque mesmo só o Riquelme. Agora eu acho que a grande qualidade dessa equipe do Boca, me corrija se eu estiver errado, é a união, uma equipe com raça, uma equipe que realmente está unida. E o Carlos Bianchi tem o que a gente costuma dizer, a equipe nas mãos. É, eu ouvi de uma pessoa muito experiente um negócio seguinte: você deu um galho a uma pessoa e mande a quebrar, ela quebra. São uma família, você tem um pai e 5 filhos, dê a um, ele quebra. Você faz um fecho de 4, dos 4 filhos, 4 fechos, 4 galhos, enrola e manda quebrar, não quebra. É a união de uma família. Então você tem aí a união de um clube, né, de um time de futebol. O futebol é coletivo, quando se joga coletivamente, sem individualismo, é isso que dá. É o Boca, é um time forte. Olha o Pardo, tentava subir a Arruabarrena para fazer o corte. Você não gostou muito, né, Dani? Eu esperei antes de você chegar, tá certo, chegou bem. Chega bem? Chegou bem. Ah, pega 4 galhos, você não vai querer quebrar? Você não vai conseguir. Tá certo. Tá certo? Aí está o Pardo para fazer a cobrança do escanteio. A bola vai passando, vai voltando pro Pardo. Mas ainda acredito o América do México. Ali uma pancada mais forte em cima do Ibarra. Eu tô achando também o América do México partindo um pouco mais para jogadas violentas. E o Boca não vai fazendo aquela história do olé, não. Vai jogando sério, que é o 5º gol. Quem sabe agora. Aí está o Delgado. Palermo, a batida. A bola passou. A esquerda ficou pedindo o escanteio. A batida do Delgado, enquanto que o Palermo entrava pelo meio. Você está vendo o lance novamente. E ele pedia a jogada, ele pedia a bola. Houve uma precipitação no chute. Bateu na trave, hein? Bateu na trave. Mas houve uma precipitação, porque do lado oposto o Palermo entrava em condições. O importante é isso aí, Theo, é seriedade. O time do Boca sente que quer mais. Com mais ele garante a sua classificação com tranquilidade. Não brincar, quer dizer, depois você faz 5, 6, aí você brinca. Porque realmente, brinca não, porque brincar é para Crescente, é para Disneylândia, não é? Futebol você tem que jogar com seriedade e não aquilo que fez o Edilson e o Marcelinho ontem. É o Corinthians que vencia por 3-1 o Palmeiras empatou 3-3. E aí o Vampeta, aos 46 minutos, acabou desempatando a partida, vencendo 4-3. Quem tem o Felipe Scolari no banco, você precisa ter cuidado, porque ele chama o cara na beira do campo, chamou pelo menos 3 que eu vi. E ali ele coordenou tudo. O Luiz Felipe Scolari, em entrevista à PSN, disse que chegaria às semifinais o Boca, o River e o Corinthians. Ele quis dizer que tinha um certo esquema na arbitragem. Agora o Boca vai chegando os méritos, vai jogando um grande futebol, um futebol realmente de uma equipe para decidir a Libertadores da América. Felipe Scolari é inteligente, ele lança esperto. Esperto, porque aí é o seguinte, quer dizer, ele falou o óbvio, né? Seria Boca ou River, claro, contra o América tem mais força Boca ou River, seria Corinthians, ele quis dar mais força ao Corinthians, não é? Só que ele só não teve um resultado melhor
porque o Pena passou à frente dos do Euler, numa jogada em que estava 3-3. Vai subindo o Boca, vai vencendo por 4 e quer mais. Se manda o Boca. Quem sabe agora, na hora H do chute, foi prensado, a bola fica com o Martínez. Só para encerrar essa história de Corinthians e Palmeiras, ontem, depois da partida, teve aquela confusão do Júnior com o Edilson. E o Luiz Felipe, depois da partida, disse o seguinte: eu falei pro Júnior, o Edilson é um jogador malandro, mas malandro, malandro mesmo, é aquele que fica dentro de campo e não aquele que vai expulso. E tá certo o Luiz Felipe Scolari. E outra dessa, ele chama a atenção do jogador dele pro outro ouvir e se irritar. Aí o Edilson apelou, ele chamou a atenção do quarto árbitro para tentar, do auxiliar, do assistente, para tentar expulsar o Edilson. Ali o Batalha tocou pro Riquelme, já fez a abertura. Mais atrás, se quiser, tem o Batalha, Palermo e Barra. Aí está o Batalha, ele que entrou no lugar do Travesso nessa segunda etapa. Ali uma falta a favor do América do México. Vamos chegando a 19 minutos dessa segunda etapa aqui no La Bombonera. O Boca vai estraçalhando o América do México, vai vencendo 4-0. Pardo, vai embora Pavel Pardo. Chega a marcação por trás do Delgado, deu ladrão. A recuperação é do Boca. Riquelme já fez o giro. Aí está o Marchand. Vem buscar jogo o Palermo. Mais avançado fica o Riquelme. Marchand já fez um gol hoje. Limpa a jogada. A recuperação do América. Está aí. Quis. Fica caído aí o Marchand. Vai embora o América. Abertura para o Pardo. Daqui a pouquinho vai pintar substituição na equipe do América do México. Vai sair o Sanches para entrar o Santibáñez. Vai subindo o Boca. É mais um ataque da equipe argentina. Quem fez o corte agora foi o Silva. Vai saindo aí a equipe mexicana, que vai perdendo por 4-0. A situação vai ficando complicadíssima para o América do México. E é uma festa muito, muito bonita aqui no La Bombonera. Vamos sentir a energia da torcida do Boca mais uma vez. Aí você ficou com um pouquinho do clima no La Bombonera. Está aí o toque atrás para o Luna. Sai de dois o Luna, desequilibrado, vai embora o Luna. Grande jogada do Luna. Bermúdez em cima dele, a bola bateu do Bermúdez, um paredão. Capitão da seleção da Colômbia, Bermúdez. E ali a falta por trás, e o Bianchi fica gritando, pedindo o cartão. E aí vai entrando o Santibáñez para a saída do Sanches. Olha, trocou 6 por meia dúzia, né? Como diz o outro, né? Trocou lateral por lateral. O Santibáñez vai um pouco mais à frente, apoia um pouco mais. Mas ocorre o seguinte: a diferença aí das equipes é realmente o banco do Boca. O Boca perdeu o Palermo muito tempo, perdeu o Schelotto, perdeu o Marchand, perdeu hoje o Traverso. E tem banco, quer dizer, todos jogadores nascidos nas fileiras quase que do Boca, e jogadores de bom nível que o time muda e não cai, né, Theo José? Ali saiu o goleirão Córdoba e a torcida gostou. Meteu a cabeça na bola, tirou com categoria de zagueiro. Ele que também é titular absoluto na seleção da Colômbia. Ali se irrita o Luna, vai tomar cartão amarelo, hein? E esse é o Alfredo Tena, não tomou não. Ficou só dando uma bronca ali o Mário Sanches, o árbitro chileno. Já passamos de 22 minutos. Vamos caminhando aí para a metade dessa segunda etapa. Boca 4, América do México 0. O Boca, que aqui no La Bombonera, em 5 partidas, marcou 19 gols. Uma média
de 3,8 por partida. Vai fazendo 4 hoje, vai aumentando um pouquinho aí essa média. Vai embora o Boca. Palermo faz a abertura. Machan fez o cruzamento, a bola vai passando. Quem fez o corte foi o Salgado. Ganha escanteio o Boca Juniors. Aí o Alfredo Tena. Falar o que, né, Alfredo? Já 4-0, situação complicada. Delgado, Palermo no detalhe para você. É escanteio para o time argentino. Só ficam dois jogadores do América do México fora da área. Aí está o Bermúdez na área. A tentativa era para ele. Veio para fazer o corte o jogador Santibáñez. Mais um cruzamento. A bola vai passando. E a falta apontada do jogador Bermúdez. Cada gol marcado aqui é um pouco mais de oxigênio no México, né? Porque lá também é difícil, tem altitude. Não seria normal, um resultado normal, um resultado aqui de 2-0, até que seria um resultado muito bom para o América, que joga com este fator ao seu lado. Mas o Boca buscou 4 gols, é muito oxigênio para poder jogar com tranquilidade na cidade do México. Pardo encara a marcação, 2 em cima do Pardo. Melhor para o Boca. Aí não pode perder. Na marcação, o jogador Palermo. Quem chega é o Silva. Bate nela. Vidia. Jogada de efeito do Vidia. E a falta apontada. E lembro sempre que a final da Libertadores da América, independente de Corinthians ou Palmeiras, isso foi sorteio, já está definida. A final vai ser em São Paulo, provavelmente no estádio do Morumbi. Mesmo o Palmeiras passando pelo Corinthians, o jogo não deve ser no Parque Antártica como foi no ano passado. O regulamento foi modificado. A partida deve ser no estádio do Morumbi, independente de Palmeiras ou Corinthians. Então teríamos a primeira partida de decisão provavelmente aqui no La Bombonera, já que o Boca vai vencendo o América do México, então no estádio Azteca, na cidade do México, e a segunda partida em São Paulo. A vantagem então seria de uma equipe brasileira, Corinthians ou Palmeiras. O Corinthians tem a vantagem do empate na segunda partida contra o Palmeiras na próxima terça-feira no Morumbi. Mas fica agora definitivamente com a América do México. Já passamos de 25 minutos nesta segunda etapa. Stay. Faz a abertura, Stay. Vai se mexendo o Calderón na área. Tentou o tiro de fora. O jogador Luna, torto, sem nenhum perigo para o Córdoba. Se quiser forçar um pouco mais, o Boca faz o quinto. Aí é mais oxigênio. Mas pode. Mas a bola até agora caiu um pouco de rendimento, o Riquelme no meio de campo. Caiu com a saída do Traverso. E a bola não chega, não está chegando redonda para o Palermo, que entrou para fazer o gol para a alegria dessa massa. A Rua Barrena. Excelente lançamento para o jogador Delgado. Para, olha. Faz o toque atrás. Para o Gustavo. A recuperação é do América. Batalha para o Boca. Já fez a abertura, chamando o Machan. E o Gustavo Barros Esqueloto agora caindo muito pela esquerda no ataque do Boca. Ali o Riquelme. A tentativa era para o Palermo. Quem fez o corte foi o Davino. Vai subindo mais uma vez o Luna. Calderón para Luna. Se manda Calderón. Mais aberto tem o Vidia. Prefere o toque na esquerda. Vai subindo o jogador Santibáñez. Quem fez o corte foi a Rua Barrena. Olha o Calderón. É escanteio para a equipe do América. O Bermúdez queria impedimento, a bola veio da zaga, veio da defesa. A cabeçada foi do jogador do Boca, então não havia impedimento. É verdade que o jogador voltava, mas houve uma cabeçada. Fica orientando o posicionamento na área o goleiro Córdoba. Vamos para a cobrança do escanteio pelo Boca Juniors. Aí está a cobrança, vai saindo, dá um tapa nela o Córdoba. O rebote é do América. Vai pressionando o América. Vidia. A inversão de jogo para o Stay. Para cima do Arroba Arena. Está aí o Stay. A tentativa é com o Calderón. A bola vai sobrando. Quem tentava era o Silva. Tira de qualquer maneira o Samuel.
Machan na marcação. A recuperação é do Boca. Tá aí o Machan. Toque errado. Tem mais América do México. Agora com liberdade o Stai. Encarou a marcação. Essa bola passou pelo Calderón, que não teve domínio. Por isso é a vez do Boca. A tentativa com o jogador Palermo já estava impedido. Apontou o senhor Héctor Poblete. Tá aí no detalhe para você. Quem tentava por ali não era o Palermo, não. Era o Delgado. Agora é a vez do América. O jogo fica mais aberto nesse momento. Se manda o Luna. Ganha escanteio a equipe do América. Aí está o Carlos Bianchi. Todo mundo agasalhado aqui no La Bombonera. O frio castigando mais. Sempre assim, né? A cidade de Buenos Aires do que São Paulo. Em São Paulo também o clima mais seco, sem chuva. Olha o gol! Gol! É do América! O América com Silva faz o seu primeiro gol aos 29 minutos do segundo tempo. Agora, Boca Juniors tem 4, o América do México tem 1, João Bosco Tureta. Escanteio cobrado pelo setor esquerdo de ataque da equipe do América. No meio da área, subiu o grandalhão Silva de cabeça e acabou o goleiro não achando nada. Gol do América, 4-1, diminui a diferença. E agora, mais do que nunca, vai tentar buscar mais um gol, o que lhe seria amplamente favorável. Aí sim. Aí a história seria outra, né? 4-2, precisaria ganhar de 2, a história seria outra. Mas o Boca agora quer mais. A abertura, vem o cruzamento, bola muito forte. Ainda tem Boca para cima do América. Você viu no detalhe que o goleiro Córdoba foi mais no corpo do Silva, grandalhão, fortão. Deixou o Córdoba no chão e conferiu o Silva. Aí está o Boca. Tira de qualquer maneira o Davino. Agora o Boca tem 4, América do México tem 1. Passamos de 30 minutos neste segundo tempo. Os gols do Boca. Arruabarrena, Marchan, Barijo duas vezes e o Silva marcando para a equipe do América do México. Ali apareceu o sorriso do Alfredo Tena. É fraca a atuação do também do Calderón nesta partida. Ele não consegue sair da marcação. Eu acho que se ele tiver alguém para esse ataque, tem que mexer. A cobrança de falta pela equipe do Boca. Subiu por ali o jogador Samuel. É tiro de meta para o Martínez. Mais uma vez para você. Atrás tinha o Palermo. Na frente apareceu o Samuel. Vai saindo o América do México. Um gol, mais um gol para o América do México. Já seria um resultado bem razoável aqui no La Bombonera. Aí a situação poderia ser outra na Cidade do México na próxima quarta-feira no jogo da volta. Ele tem mais jogador. Embora o Hermosillo seja jogador de meio de campo, é o jogador mais forte à frente. E o Berti é notadamente de meio de campo. Então tem poucas opções o Alfredo Tena, mas poderia dar uma sacudida no time. É o Berti que jogou nas duas equipes, no Boca e também no River. Só que ele saiu do Boca pro River. Quando foi pro River, declarou amor pelo River. E quando o Berti chegou aqui, ele que é jogador argentino, chegou aqui, a Argentina disse que realmente tinha um prazer muito grande de marcar gols na equipe do Boca, que era um torcedor fanático do River Plate. Então a torcida ficou na bronca com aquela expectativa de como seria recebido o Berti aqui no La Bombonera. Por enquanto está no banco. Seria muito bom ver o Berti em campo, até mesmo para a gente sentir aí a reação da torcida, a reação do próprio Berti, voltando ao La Bombonera para enfrentar o Boca Juniors. Ali a falta apontada para a equipe do Boca, que vai pintar cartão amarelo. Aí o cartão amarelo, essa falta em cima do Santibáñez. Cartão amarelo para o jogador do Boca. Do Boca não. Lógico que foi cartão amarelo para a equipe do América do México. O cartão amarelo foi para o Santibáñez. Confirmando para você, Santibáñez recebendo o cartão amarelo depois dessa entrada em cima do Machan. É, que em duas jogadas fez duas faltas. Ele não deixa passar, meu.
Ali deixou ombro, peito, tudo à frente do Marchand. Vamos para a cobrança dessa falta pela equipe do Boca. Confirmo, Santibáñez recebeu o cartão amarelo pela equipe do América do México. Delgado, bola muito comprida, é tiro de meta para o Córdoba. Aí está a confirmação. 33 minutos, é hora do tudo ou nada pelo Alfredo Tena, que terá que buscar agora essa diferença. Um gol a mais tranquilizaria muito a sua equipe. Com 2 a 0, dá para respirar melhor do que o Boca no Estádio Azteca. Ali o Vidia faz abertura para o Pavel Pardo. Calderón vem buscar jogo. Faz o toque. A bola passa pelo Stein. Aí está o Stein. Já faz a abertura. Santibáñez. Stein. Acaba perdendo o Stein. Ali a falta cometida pelo jogador Vidia. A falta em cima do Palermo. Empurrou ali o Vidia. Vai embora o Boca. O que eu sinto, João, agora nessa altura do jogo, passamos os 34 minutos, é que o Boca já vai chegando mais devagar ao ataque, está dando tempo do América se fechar. Olha o Arroa Barrena. A bola vai passando, olha a falha, quem sabe agora. Gol! Opa, parou, marcou impedimento do Palermo. A bola do Marchand entraria. O Palermo quis conferir antes da linha. Veja aí, vamos ver o lance. Houve a falha do goleiro Martínez, socou o ar. O Marchand entrou, bateu. A bola fatalmente entraria. Eu acho que ele até entrou de trás, hein? Eu até penso que ele entrou de trás. Teve essa impressão do Silva. Mas acabou anulando a jogada. Uma bonita jogada do Marchand. O Marchand acabou batendo, entrou ali o Palermo e anotou impedimento. Você está vendo o lance novamente. O Héctor Poblete, ele que é o assistente que corre por ali. Acho que estava adiantado, viu, João?